Meu povo, aqui é o milho. Era o milho que era pra fogueira, meu povo. Olha aí. As espigazinhas, ó. Aqui nós plantamos esse milho pra fogueira. Mas o milho é tão ligeiro, tão rápido, né? Que a gente... É assim mesmo, galera. A gente só tem que agradecer por ter ringado e tá ringando, né? Pois é, minha turma boa. Aí, galera, olha como é que é esses pés de serra aí pra vocês verem. Galera, nós somos aqui de Uruburetama do Ceará, viu?